Boas, beleza, sejam bem-vindos a mais um vlog. Hoje quero vos apresentar o meu novo projeto. Muitos de vocês já sabem nas redes sociais desde ontem uh, que já está disponível o meu podcast. Há muito, muito tempo que eu desejo fazer uh, podcast. Sei lá, isto já é um plano de como, mais de um ano. Eu já tinha falado aqui com vocês que, sei lá, lembram-se quando eu abri o site oficial uh, do Split que entretanto está, está fechado, um dos meus planos na altura era hum, ter um podcast para falar com pessoas para gravar só em áudio sem vídeo mas não podia vos deixar de avisar aqui no YouTube então este novo projeto no universo Split Screen estou muito feliz porque hum, pretendo fazer várias coisas devagarinho mas comecei com um programa que semanal com o meu amigo Ricardo Correia do Robert Chicken na descrição vocês vão ter todas, todos os links para o podcast e nós esta semana falámos sobre a E3, falámos sobre a Warden Game City, falámos sobre assuntos não só em relação a videojogos, mas também outras coisas da cultura geek como um, filmes, séries de televisão música, banda desenhada, jogos de tabuleiro, pretendemos falar um bocadinho de tudo aquilo que a gente gosta, não só dos videojogos, mas obviamente que a âncora será, então a indústria dos videojogos, as novidades, as polémicas, enfim, qualquer assunto que semanalmente surja, vamos tentar falar sobre uh, vários assuntos. O podcast tem, sei lá, uma hora, uma hora e um quarto, uma hora e meia quase este primeiro episódio, mas pronto, a ideia é apontarmos para uma hora de duração, e acho que vocês vão gostar, pelo menos o feedback deste primeiro dia, desde que anunciámos nas redes sociais então este podcast entre o Split Scream e o Rubber Chicken, que temos então tido algum feedback muito positivo. Este, este programa, em particular, pretende ser interativo, portanto, se tu tiveres alguma mensagem, alguma pergunta, alguma sugestão. Podes deixar diretamente essa tua mensagem em áudio, podes gravar a partir do teu telemóvel, não tem problema. Uh, quanto melhor o som, obviamente melhor. Uh, diretamente da ferramenta do Anchor, está na descrição todos os links. Uh, a partir dessa ferramenta, vocês podem deixar uma mensagem de áudio até um minuto, penso eu. E nós pretendemos utilizar essa mensagem, responder se for o caso, e incluir então no próximo episódio. Portanto, fica aqui o aviso se quiserem participar no nosso podcast através deste. Desta interação, serão então muito bem-vindos. Ora bem, o podcast para já principalmente será este compromisso semanal, portanto estamos a apontar para a terça-feira, este exterior quarta-feira, mas em princípio nós gravamos sempre à segunda, à terça-feira será publicado e vocês podem ouvir no Anchor, como podem ouvir no Spotify, como no Google Podcast, enfim, já há quatro ou cinco sítios que já estão a distribuir o podcast. Estou a tentar alargar. A oferta a outros players e outros serviços, que é para as pessoas que, que ouvem podcasts estarem uh, servidos no seu próprio programa, sem terem que andar a saltitar entre um e outro. O um, que é que eu vos queria dizer mais? Além disso, os blogs, não este, mas os blogs gerais uh, que eu tenho feito, pelo menos os últimos também estão a ser convertidos a áudio. Acho que funciona relativamente bem, apesar de eu estar a comunicar para o YouTube, percebe perfeitamente o tema, uh, em vez de aparecer eu a falar, vocês vão-me só ouvir. Um, e é isto, um podcast, eu vou-vos deixar aqui um pequeno cheiro, só um cheirinho uh, de alguns minutos da conversa que tivemos, para vocês terem então alguma ideia de como é que a gente fala, a gente não é uma entrevista, é uma conversa como se estivéssemos os dois, sei lá, a beber um café ou almoçar e estamos a falar, e isto acontece realmente sempre que eu me encontro com o Ricardo, nós começamos a falar e não nos calamos, e ainda agora quando eu fui à casa dele, digamos assim, para dar uh, o kickstart uh, ao, ao programa. Era suposto eu ir lá uh, só dar-lhe um abraço, porque a gente gravou isto online. Mas acabámos de ficar lá mais de uma hora a conversar. Lá está, dava para gravar mais um, episodio, um episódio louco. queria também fazer, aproveitar, já que estamos a falar de podcast e estamos a falar de áudio, eu fiz um upgrade ao meu setup. Há muito tempo que eu andava a namorar o ROD NT-USB. Eu não vos vou mostrar porque ele já está a gravar. É o primeiro vídeo oficialmente que eu estou a gravar. Espero que não dê. Uh, que não dê problemas. O podcast foi o último, o uh, último trabalho que eu gravei com o meu uh, Blue Yeti. Neste caso, uh, fiz esta troca já há muito tempo. Vocês sabem que uma das dificuldades que eu tinha a gravar vlogs uh, era todos aqueles sons, todos os cliques, todos aqueles, os meus tiques uh, de, de áudio que eu faço com a boca, que tinha que andar a editar sempre nas reviews e isso. E era um microfone espetacular e continua a ser mas muito sensível. Portanto, eu decidi Fazer, digamos assim, um, não um upgrade, mas sei lá, os, os, os microfones estão ao mesmo nível, de qualidade, segunda crítica, mas este não é tão sensível. E espero que realmente não seja tão sensível, porque senão não sei o que é que eu hei de fazer. Enfim, digam depois de vossa justiça se gostam mais do som, o que é que acham do som, uh, mas ainda é um teste para mim, da tua digital, portanto espero melhorar em breve. E pronto, era isto que eu vos queria fazer esta pequena atualizaçãozinha. Não se esqueçam, se quiserem seguir o podcast, se quiserem ouvir, subscrevam, podem subscrever no Spotify, lá está nos tachos de serviços, utilizem a ferramenta do Anchor para interagir connosco, acho que vai ser engraçado. E é isso. Era tudo o que eu vos queria dizer. Fiquem com alguns minutinhos da nossa conversa. Obrigado por assistirem, não se esqueçam de deixar o vosso like, comentem, digam o que é que acharam então desta nova dinâmica. Não se preocupem que os vídeos vão voltar, eu já estou um bocadinho melhor, ainda estou aqui um bocadinho em esforço. Não sei o que é que aconteceu, mas de há um mês para cá a minha voz diariamente sobe e 10. Uh, tento recuperar a energia e mas sinto que me canso muito rapidamente quando estou a falar durante muito tempo. Saí por exemplo do podcast muito cansado. Uh, não consegui evitar de tossir ou de respirar em certas partes, mas pronto, ainda estou assim. Em breve uh, vamos voltar às lives. Se calhar não com a intensidade de antigamente, mas uh, vídeos no canal sim é uma aposta. Fiquem atentos, ok? Não se esqueçam, se ainda não subscreveram aqui no canal, está aí o botão de subscrever. Deixem o vosso like para ajudar a partilhar este vídeo e vemos no próximo. Um grande abraço. do rescaldo do Vorten Game City. Tu não estiveste lá, Ricardo? Penso eu. Não, não, não Não estive. Não estive por acaso. Foi um fim de semana dedicado à família. Eu sei que o Vorten Game City tinha esse chavão não é? de ser yeah. um evento familiar, mas infelizmente não, não consegui deslocar-me. Uh, vi muitas fotos. Uh, isto, para quem não esteve, e, e vai ser engraçado ver a tua opinião, porque lá estiveste, uh, eu acho que tinha muito bom ar o Vorten Game City. Bah, tinha muito boas ideias a nível de decoração tinha eu conheço a cordoaria já lá fui a muitas muitas exposições e acho que eles conseguiram até novamente isto isto de fora através das fotos de, das muitas pessoas que lá que lá passaram uh, conseguiram criar uma boa envolvência com um espaço muito estranho que é a Cordoria, pelo menos estranho para este tipo de Sim. eventos de gaming. Sim, é verdade. Eu já eu não conhecia o espaço um, e, e quando entrei deu assim um bocado de choque porque achei muito estreito. Aliás, já me tinham dito pessoas que, que tiveram outros na Cordoria não funcionaram uh, porque, um, sei lá, não conseguiram otimizar o espaço, digamos assim. Aqui foi uh, trigo de farinha a par. Atividades de um lado, atividades do outro, corredor abaixo. Pronto, é impossível uh, que te escapasse alguma coisa. Não é como o problema, por exemplo, na Phil, uh, em que tu tens coisas que se calhar escondidas. Ali tinha, mas era no exterior. No exterior estavam as atividades uh, exteriores. Pronto. Mas em termos daquilo que é o conteúdo do o um evento de videojogos, estava tudo. Uh, tinhas que passar, sei lá, pelo, pelo que se quer não, tipo aeroporto Pela loja da, da Vorten uh, Tinhas que passar, sei lá No, no, no Museu de Nostálgica O palco de, de, de atividades Também estava logo à porta portanto Era impossível que tu não reparasses nas palestras Mas pronto, mas não foi um, um Não foi um evento perfeito <music>